Sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula. A gente fez uma enquete alguns dias atrás sobre Python, né? Sobre o que era listas no Python, e aí teve algumas divergências ali na hora das respostas, né? Então a gente até soltou um artigo. Só que o artigo foi um conteúdo um pouco mais técnico, um pouco mais detalhado sobre o assunto, com uma visão mais teórica, né? E hoje eu estou gravando um vídeo aqui para poder mostrar na prática, tá? Então, vou compartilhar minha tela. Vou tirar a câmera aqui para ficar somente a minha tela. E aqui eu estou com uma pasta aqui aberta. Primeira coisa que eu vou fazer, eu já mostrei a instalação do Python e do VS Code. Então, se vocês não assistiram, vá lá para a aula onde a gente vai lá para a instalação, né, do Python e do VS Code. Vou clicar com o botão direito do mouse e vou escolher a opção Abrir com Code, porque aí eu abro a pasta inteira aqui. Vou trazer a tela do VS Code para cá. Ele está dando essa mensagem aqui, se eu desejo confiar nos arquivos, né, do autor desta pasta, né? Então, vou colocar que eu confio, tá? E eu vou já deixar marcado que sempre eu vou confiar em todos os arquivos desta pasta, tá? Para ele não ficar me perguntando novamente. Maximizei. Vou fechar. Tem uma janela inicial que eu vou fechar. A janela de bem-vindo. E aqui do lado tem alguns botões, e esse primeiro deles é a tela de Explorer, onde eu consigo entrar, acessar as pastas, arquivos, tá? Então, vou já criar direto um arquivo aqui, direto nessa pasta, que eu vou chamar de listas.py, tá? Eu vou colocar como exemplo listas, tá? Exemplo lista.py. Tendo o meu arquivo aqui, então, em primeiro lugar, toda vez que eu crio um arquivo do Python, um arquivo .py, a gente está criando um módulo, tá? E aí, dentro do módulo, eu posso criar várias coisas aqui. Eu posso criar funções, eu posso criar classes, tá? Não vou entrar neste momento, neste detalhe, simplesmente criei o meu módulo aqui, exemplo, lista.py, tá? Quando eu coloco a extensão .py, o VS Code já entende que é um arquivo do Python, ele coloca o ícone aqui do Python. E ele entende isso porque a gente já instalou a extensão do Python que eu mostrei naquela aula anterior lá, junto com a instalação. Quando eu venho para cá, eu vou colocar uma lista de nomes aqui. Eu vou colocar aqui, ó, nomes. Vou colocar participantes. Participantes. Igual. E eu vou colocar uma relação de nomes. A gente vai fazer um sorteador aqui, uma forma da gente criar um sorteio entre os participantes para poder ver quem que vai ganhar, tá? Se eu coloco com parênteses, eu estou criando uma tupla, né? Até naquele artigo, se você não viu o artigo, dá uma olhada lá no meu LinkedIn, que tem um artigo explicando as diferenças, tá? Mas quando eu uso o parênteses, ele já até aparece aqui para mim que isso é uma tupla, tá? E a diferença da tupla para a lista, além do parênteses e o colchetes, é que a tupla é imutável e a lista é mutável. O que que significa isso na prática, tá? Se eu criar como uma tupla, por exemplo, vou colocar alguns nomes, por exemplo, aqui, ó, Márcio, Fernando, Rodrigo, Bruno, Henrique, Rogério, Renato, Douglas, deixa eu ver quantos nomes temos aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Matheus, Vinícius, coloquei 10 nomes, ok? Se eu pegar aqui, fazer um print, colocar um print participantes e um print Len participantes, ok? Sempre gosto de colocar um print fin aqui no final, só para eu poder executar esta linha e ele não parar, eu conseguir depurar isso, tá? Então, eu criei aqui uma tupla, vou colocar um ponto de interrupção aqui, vou dar um F5, ele vai começar a rodar, eu vou colocar na opção Python File, no modo de debug.
E ele começa a debugar aqui e parou aqui no meu ponto de interrupção. Então, eu tenho aqui, ó, a minha relação de participantes com 10 pessoas, 10 nomes, de 0 até 9. O Python sempre começa o índice de 0, tá? Eu vou fazer esse print aqui, ó. Quando eu faço o print, ele aparece aqui no terminal, tá? E o len aqui seria a quantidade. Então, tenho 10 participantes. A característica da minha tupla é que quando eu digito participantes ponto, ele só me abre aqui duas opções, o count e o index. Eu não vou entrar no detalhe dessas funções, mas basicamente ele só tem essas duas funções, count e index. Se eu pegar e colocar aqui, ó, entre colchetes, isso deixa de ser uma tupla e passa a ser uma lista. E eu criando como lista, eu tenho muito mais funções, tá vendo? Além do count e do index, eu tenho o append, o clear, copy, extend, insert, pop, remove, reverse e sort, tá? No artigo que eu escrevi lá, eu falei brevemente um pouco de cada uma dessas funções, tá? Mas basicamente, a tupla, eu não consigo adicionar. O append é para eu adicionar, o insert também, né? Para eu fazer uma inserção de um registro na minha coleção de dados, né? O pop e o remove é para remover. Então, eu consigo manipular os dados que estão dentro da minha lista. Já na tupla, não. Tá? Então, essa é a principal diferença. Agora, assim, em termos práticos, né? Um exemplo que eu poderia mostrar na prática de um ganho de utilizar a lista ali, ó, de ter essa possibilidade de remover. A gente quer fazer um sorteador, tá? Então, eu vou importar uma biblioteca. Para eu importar uma biblioteca, eu uso o comando import, tá? E eu vou fazer um import Randall. Essa biblioteca Randall faz parte das bibliotecas standard do Python. Então, quando eu fiz a instalação do Python, automaticamente essa biblioteca também já foi instalada. Tá, então, para utilizar essa biblioteca, é só fazer um import Randall e ela já está disponível para mim, tá? Então, ela está disponível no meu projeto aqui, no meu módulo exemplo lista.py. Se eu quero fazer um sorteio escolhendo 3 pessoas aleatoriamente dessa lista de participantes, eu faço um looping for. Vou colocar uma variável que vai fazer um incremento, uma variável qualquer, in range, e aí eu vou definir o meu intervalo, tá? Então, quando eu estou trabalhando com looping for, dentro do Python, tem várias formas de trabalhar com looping for, tem mais de uma, tá? E aí, eu tenho o for i in range, tá? Então, esse i é uma variável que vai iterar, ele vai começar de um número inicial e vai terminar num número final. Aquele abriu para mim quando eu coloquei o range. Ele abriu o stop, então eu tenho como colocar o start, o stop e o step. Ele até mostra aqui, ó, stop, ele tem a opção do stop, do start, stop e step, tá? Sendo que quando eu coloco ele de cara assim, ele só aparece o stop, mas eu posso definir o start. Eu vou iniciar com 1 e vou terminar no 4, tá? Por que no 4? Eu falei que eu quero sortear 3 pessoas. Por que que eu coloquei 4? Porque no Python, o stop ele é exclusivo, ou seja, ele não entra, tá? Aqui embaixo ele já fala start inclusive, to stop exclusive, tá? Então ele vai começar no 1 e vai parar no 3, ele vai ser 1, 2, 3. O 4 é exclusivo, ele não entra, tá? Numa outra aula, se vocês tiverem interesse, eu explico por que que ele não entra, tá? Beleza, aí ele vai pegar 1, 2, 3. Então, vou colocar aqui, ó, sorteado igual a random ponto choice. Então, vou escolher um item da minha lista. Ele me pede uma sequência aqui, um iterável, tá? Então, vou colocar o meu participantes, ok? Coloquei o meu participantes aqui, ele vai escolher. Dentre estes nomes que tem na minha lista, ele vai escolher um deles, tá? Mas agora imagina que eu tenho, por exemplo, nesse caso, 10 nomes e eu estou sorteando 3. Qual que é a probabilidade de um nome aparecer mais de uma vez, o mesmo nome?
É uma probabilidade alta, né? Porque eu só tenho 10 pessoas, então tem 10% de chance ali de cada nome ser sorteado. E se eu rodar aleatoriamente, pode ser que na segunda vez ele saia de novo o mesmo nome, ou na primeira e na terceira saia o mesmo nome. Então, vou até fazer assim, ó, um print sorteado, ó, vou colocar assim, ó, F. Esse F significa que eu estou criando uma string formatada e eu posso fazer isso aqui, ó. O i que vai me trazer um número 1, 2 ou 3, né, dentro do meu looping e colocar o símbolo de primeiro, segundo, terceiro, ok? O primeiro, segundo, terceiro sorteado foi 2 pontos de espaço e eu coloco o sorteado. Quando eu estou criando uma string no Python, posso trabalhar tanto com aspas duplas quanto com aspas simples, tá? Só que se eu abro aspas duplas, eu tenho que fechar aspas duplas. Se eu abro aspas simples, eu preciso fechar aspas simples, ok? Senão ele fica com erro. E aí, tudo que está dentro do meu looping no Python é obrigatório a indentação. Se eu não indentar, ele não vai funcionar, vai dar erro, tá? E aí, eu fiz o sorteio e aqui eu estou printando. E aí, essa letra F quer dizer que eu estou criando uma formatted strings, tá? Uma string formatada. E aí, eu consigo colocar tudo dentro do meu bloco aqui da aspas. E o que for variável, eu coloco entre chaves, tá? Fica muito mais fácil de eu escrever. Eu vou apagar esses dois aqui que eu só coloquei para mostrar no começo. E vamos rodar este código. Ó, primeiro Fernando, depois Renato, depois Henrique. Eu vou rodar de novo. Vamos ver se aparece Rodrigo, Renato e Bruno. Vou rodar mais uma vez. Vamos ver se aparece duas vezes o mesmo sorteado. Ó, por enquanto, não. Está sendo sempre pessoas diferentes. Não, também. Também não. Ó, tô dando sorte de sempre ser pessoas diferentes, mas existe uma grande chance de sair pessoas com o mesmo nome, que ser sorteado duas vezes a mesma pessoa. Ó, aqui foi. Fernando, Fernando e Vinícius. Então, foram sorte, então, numa determinada vez que eu for rodar isso aqui, ele existe a chance da pessoa ser sorteada duas vezes. E se eu não quero que a mesma pessoa seja sorteada mais de uma vez, o que que eu posso fazer? Eu sorteio a pessoa e depois eu removo ela da minha lista. Então, essa é a grande desvantagem da lista em relação à tupla, que ela, como ela é mutável, eu consigo adicionar, consigo excluir, eu posso fazer assim, ó, participantes, ponto. Remove. E aí, ó, eu passo o valor que eu quero remover. E o valor vai ser o sorteado. Então, eu sorteio a pessoa, guardo na memória através da variável sorteado e pego participantes.remove sorteado. Desta forma, com certeza, não vai ter como a mesma pessoa ser sorteada mais de uma vez. Por quê? Porque quando eu vim para cá e rodar, vou rodar novamente, eu tenho a minha lista de participantes com 10 pessoas. De 0 a 9. Rodei o primeiro, ó, sorteei o Bruno. Da minha lista inicial de participantes, eu vou maximizar isso aqui, ó, para ficar melhor para a gente visualizar. Ó, tenho 10 pessoas. Quando eu fizer o remove do Bruno, o Bruno que está aqui na posição 3, ele vai sumir daqui. E aí todos os demais subiram. Agora eu tenho 9 pessoas. Então, printei o primeiro sorteado. Agora eu vou escolher aqui, vou fazer o choice para escolher aleatoriamente mais um sorteado, que agora passou a ser o Douglas, e vou remover o Douglas daqui. Vou para o próximo, sorteei Henrique e removi o Henrique. Printei aqui. Então, primeiro sorteado, segundo sorteado, terceiro sorteado, finalizou e com certeza não vou ter nenhuma chance de sortear a mesma pessoa mais de uma vez, tá? Lógico, eu trabalhei com nomes aqui, só o primeiro nome, são nomes totalmente aleatórios aqui que eu defini, tá?
Mas se fosse um sorteio real, você poderia colocar o CPF da pessoa ou o nome completo. Ah, pode ser duas pessoas com o mesmo nome, então coloca o nome CPF. É, poderia trabalhar com uma matriz ali com nome e outras informações, tá? Os dados mais completos da pessoa. Mas a ideia da aula de hoje era para mostrar a vantagem, né, da lista que a gente pode trabalhar com remove aqui para poder adicionar, remover, né? Aqui no caso do remove, remover. E também já aproveitamos e mostramos a biblioteca Rando aqui para poder fazer um sorteio, né? De uma forma bem simples e eficaz. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Curtam, compartilhem o vídeo para esse conteúdo chegar para mais pessoas. E se gostaram dessa aula, coloquem sugestões de temas que vocês gostariam de aprender para a gente poder trazer mais conteúdo para vocês. Beleza? Um abraço, até mais.